Bem-vindos a mais um vídeo do Vlog Very Halloween. Hoje vou-vos falar de morangueiros. E morangos também, porque aproveita-se tudo. E então, os morangos, para além de serem bastante versáteis em várias receitas e bastante saborosos, podem-se utilizar os frutos e as folhas também como tratamentos para várias coisas. Então, o fruto é um bom depurativo, é tonificante, relaxante também, para quem tenha problemas de prisão de ventre. É um bom calmante da pele, dá para fazer cataplasmas, já vos vou dizer como é que se faz, e protege dos raios UV. Se vocês comerem muitos morangos no verão, muitos mesmo, não conseguem bronzear com tanta facilidade, porque a pele vai estar muito protegida. Então é um bom aliado ir para a praia para quem não queira apanhar os calões e tal. Está aqui, morangos. As folhas são anti-inflamatórias, servem para tratar vários problemas de estômago, diarreias também, e é bom para tratar artrites e para baixar febre. Faz-se infusão, como eu já vos tinha falado no vídeo sobre as tisanas. Portanto, as folhas convém que sejam secas primeiro, tá? Num ambiente fresco e escuro. E depois são utilizadas então para fazer a infusão para estes tratamentos. Para uso externo, dá para fazer cataplasmas, portanto, vocês podem fazer compressas com a infusão. Ou dá para fazer um leite hidratante para a pele, literalmente com leite de vaca e morangos, que são esmagados dentro do leite e ficam com uma loção para limpar a pele, e também para problemas que tenham na pele, problemas inflamatórios, feridas, alergias também, para suavizar e para tirar aqueles sintomas chatos de dor. Comichão, por aí fora. Obviamente que dá sempre para vocês fazerem a terapia do morango, que é comer morangos, não é? Que é melhor do que estar a fazer infusões e por aí fora, mas algumas coisas têm mesmo que se utilizar as folhas. É uma planta que se dá relativamente bem em vaso. No inverno tem que se ter cuidado porque ela queima com facilidade se estiverem numa zona em que tenha geada. O neve, então tenham muito cuidado. O que se faz normalmente no inverno é colocar palha por cima da planta para a proteger da geada durante todo o tempo frio e depois na primavera na primavera ela vai dando estas florzinhas aqui, a ver se vos consigo mostrar, né? Brancas, estão a ver ali, e no centro da flor sai então o morango. Os meus agora estão aqui todos verdinhos, só tinha dois para já bons para comer. É uma planta que gosta de água quente, tá? Também, mais uma vez, dependendo do sítio onde vocês vivem. Tenham cuidado com ervas daninha porque começam a absorver a água que devia ser da planta. Mas normalmente ela não precisa assim de muitos cuidados e vocês veem logo quando ela precisa de água. É quando os morangos não estão a crescer, é porque ela precisa de água. Não se esqueçam, terra com muitos nutrientes, e estejam sempre a ver se ela tem folhas que precisam ser cortadas, folhas acastanhadas irem fora. Morangos que tenham secado em vez de crescerem também cortem logo. Precisa de algum cuidado, sim, mas não é daquelas mais frágeis. Para vocês terem um morangueiro, se não encontrarem nenhuma planta já à venda ou se não tiverem amigas fantásticas como eu que me oferecem morangueiros, dá para vocês tirarem estas sementinhas que o morango tem por fora, dá para vocês as retirarem e colocarem na terra, e dão morangueiros. Há, obviamente, outras técnicas para fazer isto germinar, que é colocar num papel molhado ou num algodão até elas germinarem, mas se colocarem
diretamente na Terra. Em princípio, a coisa funciona. Já sabem, mais uma vez, depende da Terra, depende da zona, portanto, é uma questão de experimentar. Este é então o vídeo sobre os morangueiros. Qualquer dúvida, mandem mensagem, subscrevam, partilhem, façam esta informação chegar a mais pessoas, porque com certeza vai sempre haver alguém que vai beneficiar destas informações. E até ao próximo vídeo.